Haha, bolinho aí, Corinda TV. O Bolinho é um cara que eu acho que ele tem muito mais fama de bravo do que ele é bravo realmente. Comigo ele sempre foi um encanto, assim. Sempre me ouviu, a gente sempre dialogou bem. Eu não sei, eu não acredito muito nas coisas de hierarquia, sabe? Que, tem um chefe, você tem que tratar todo mundo como dona ou senhor. Não, eu acho que todo trabalho é equipe. Lógico que vai ter alguém que vai gerenciar outras pessoas. Mas a gente tem que se tratar todo mundo com respeito, de maneira igual, porque o trabalho vai ser fruto desse grupo de pessoas. Então, acho que eu sou tranquila, pode ser com o Boninho, com os argentinos, tanto faz.